Mais uma vez estamos aqui no episódio, mas dessa vez, esse episódio aqui vai ser super, hiper, mega importante, porque nós vamos definir onde vai ser o centro de operações da máfia. Não o centro de operações, mas onde a gente vai fazer o nosso depósito. E cara, eu fiquei observando uma coisa, o Barone me falou outra coisa, que é o imobiliário, o cara lá, que ele cuida das casas. Mano, como eu falei pra vocês, tem que ter, primeiro de tudo, o like seu aí agora. Eu sei que você tá assistindo o vídeo, mas não tá deixando o like. Então deixa o like, moleque. Segundo, mano, a gente não pode fazer as operações aqui da máfia ao mesmo tempo no mesmo lugar onde guarda o dinheiro. Então, ao meu ver, faz aqui, guarda em outro lugar. Fechou? Muito mais seguro espalhar. Porque se uma vez pegar, não vai ter tanto aquele problema de pegar e falar assim, caramba, a operação foi logo pro brejo. Não. O que eu vou pegar e fazer aqui então é o seguinte, antes de tudo, tá por onde, Helena? Seu Barone? Isso. Tudo bom? Certo, e aí, vamos resolver aquela segunda casa hoje? Claro, só se for agora. Onde você tá aí, cara? Cara, eu tô perto daqui do hospital. A gente se encontra lá, eu passo, te pego aí, como é que a gente faz? Depende, é... Ela é muito longe? Ixi, caramba. Caramba. Acho que não era pra subir aqui, não. Mas enfim. Vamos fazer o seguinte então, vamos encontrar, será que tem alguém da máfia online? Oi, pode falar comigo, Barone. Opa, não é tão longe assim não, cara. Faz o seguinte então, passa o endereço pra mim, que aí eu vou junto com um amigo meu aqui. Tranquilo então. Tô chegando lá, então já te mando a localização. Perfeito, Barone. Você sabe que você é o cara. Ah, que isso. Até mais, hein? Até. Vamos fazer isso então, pera aí. Deixa eu tentar ligar pro Carlos aqui. Carlos não tá. Jim também não. Victor tá. Opa, Dom. Victor, tá por onde? Tô farmando. Tá o quê? Tô farmando. Ah, tá. Quem mais tá... Quem mais tá... Tá na cidade? Por enquanto só eu. Só você? Só. Tá, você tá... Você tá farmando, falta muito? Não, o que houve? Por enquanto eu vou pra aí, se precisar. É, eu precisaria de você aqui mais pra um... Pra uma ajudinha aqui, porque... Eu preciso de você, Vitão. Tá, tô indo pra aí agora. Fechou. Demora muito? Não, rapidinho, 5 minutos aí. Tá bom. Então, enquanto o Victor chega aqui, o que eu vou pegar e fazer? Cara, eu tô pensando com quais pessoas eu posso confiar essa chave. Por quê? Porque o que eu tô imaginando aqui? Essa aqui vai ser a casa onde a gente vai armazenar todos as... Os... Como é que eu posso dizer? Oh, caramba, eu sempre erro, na verdade. Todas as reposições de peça. Como assim reposições de peça? O rebite, o metal, a base da arma também. Isso vai ficar aqui. Vai ficar tranquila. Isso aqui vai ficar aqui, ó. Então, por exemplo, ó. Aqui, corpo de arma. Que mais? Rebite, o metal. Vai tudo ficar aqui. Agora, necessariamente, as M4, a MP5, a MTAR, a M19, as balas também, isso tudo em outro lugar. Por
Por quê? Porque, mano, aqui. Aqui, beleza. Deixa essas armas aí. Se bem que, mano, eu tô pensando em até. Pegar e. Quando for fazer. Vamos fazer isso mesmo. Depois que fazer a arma, a gente tira lá daqui e coloca nesse outro depósito. Assim eu fico mais tranquilo, porque se pegar aqui a arma, beleza. Se pegar aqui as partes das pra construção da arma, beleza. As armas vão estar intactas. No caso também, se pegar as armas lá, beleza. Porque a construção aqui das armas vão estar intacta e a gente vai poder... Tá entendendo? Independente de um ou outro que pegar, a gente vai continuar. O movimento não vai parar. Não vai finalizar. E ainda a gente consegue fazer o redomínio. Mas... É mais ou menos isso, molecada. A gente vai, ó, tirar todas essas armas aqui. E com isso, eu preciso ter, na verdade, essas pessoas... Um certo tipo de pessoa pra poder entrar nessa casa, que tem que ser o Carlos, que é o meu conselheiro, o Dean e o Japa, que são as pessoas encarregadas a fazer a venda, e a Larissa, que ela é a contadora. Então, essas... Carlos, Dean, Japa e a Larissa. Essas quatro pessoas têm que ter o acesso certinho da outra casa. O Vitão e a Guiné necessariamente não precisa, porque como eles só vão... Eles vão farm e volta, Opa, Dom. Opa, tudo bom, Vitão? Tudo sim. Então, chamei você, mas o que você fez aí no olho? Ah, foi um... raladinho ali. Ah, tranquilo. Vitão, eu preciso de você. Então é o seguinte, eu já tô com uma ideia já faz algum tempinho. Eu ainda não apresentei pros caras, pros caras que eu falo, pro Carlos, pro Dinho, pro pessoal daqui. Mas é uma ideia um pouco inovadora. Eu vou te falando no caminho, pode ser? Pode ser. Perfeito, eu peço desculpas já de antemão se eu tô te atrapalhando a respeito do farm. Mas eu te garanto que vai ser por uma ocasião boa. Tá, ok, só vou guardar aqui os corpos de arma aqui no carro pra não... Se a gente tomar um enquadro pela polícia, né? Ah, sim, tranquilo. Deixa eu ver. Perfeito que o Barone acabou de mandar a localização pra gente. Então, vamos lá. A Jill eu vou vender. E o Spectre também eu vou vender. Eu só vou ficar com o Koenigsegg, né? Vamos lá, Vitão. A questão é a seguinte, Vitão. Eu não tô. Eu tô achando que o nosso modelo de negócio aqui é muito, muito bom. Muito perfeito, sabe? Funciona. Sim, sim. Só que pra me precaver ainda mais, eu não sei se eu cheguei a falar pra vocês, pra você especificamente, sobre a ideia que eu tô querendo comprar um depósito pra máfia. Sim, o Carlos chegou a falar comigo sobre esse depósito. Então, a gente tá indo lá agora conhecer pra ver se realmente vale a pena. A única coisa que eu vou ter que fazer é passar antes na... Aperta o cinto aí, viu? Vou ter que passar antes no posto, porque senão eu vou ficar sem gasolina. E a gente vai ficar no meio da rua. Então eu já tô com essa ideia. É que no meu sistema aqui tá falando que eu tô quase sem gasolina. Ah, entendi. Como eu tô dirigindo. Então, eu acho esse sistema um pouco mais tranquilo, então, de separar, por quê? Porque se no caso um dia acontecer da polícia entrar e descobrir a gente, vai descobrir necessariamente só um dos locais. O outro local vai ficar de boa, entendeu? Sim, é uma boa ideia ficar então, nessa ocasião. E eu sei como o seu trabalho vai e volta, atrai o olhar, e quando já pensou se do nada, se a polícia vai ali, acaba descobrindo, a gente perde o controle, a gente perde a máfia por inteira. É, porque assim, nas nossas regras são assim, não sei se o cara te passou, se a gente vai pegar perseguição, é longe do local de trabalho, sabe? Sim. A gente não chega nem perto do local de coleta de pé, sabe? Vai bem pra longe. No caso, se não me engano, foi na semana passada, eu tomei um
vieram atrás de mim na perseguição. Uhum. E eu tava de. No, na ocasião eu tava de medieval, eu consegui dar a fuga, mas não cheguei nem perto da mansão, sabe? Sim. Isso que não. O Carlos passou como uma regra esse negócio. Entendi. Deixa eu só botar aqui a gasolina, senão a gente vai ficar realmente no meio da rua. Mas sim, essa é a questão que você tá. Eita! Opa! Então, eu já tô com essa ideia na cabeça já faz um tempinho pra pegar, separar. Vamos deixar ali a casa da mansão só pra peça. Só pros rebites, só pra metal, só pra o corpo da arma. E a outra, no caso, esse depósito, a gente vai deixar só as armas e o dinheiro se realmente tiver lá. Entendeu? Porque um não vai interferir no outro. E aí, essas pessoas, provavelmente, eu vou deixar a chave. A Larissa, o Carlos, o Dean... E o Japa, porque são as pessoas que vão entrar realmente na negociação. Você, Aguiné, eu acho que não faz sentido nenhum. A não ser que vocês realmente queiram também. Não, pra mim tanto faz. É porque como vocês ficam mais na parte realmente do farm, de juntar, sabe? Você, sim. Na verdade, você e Aguiné, vocês não são encarregados pra pegar e fazer as armas, né? Não. Então, eu não vejo o porquê. Mas enfim, a gente vai conversando isso. Deixa eu só botar aqui o endereço aqui no carro. Nossa, é bem perto. É bem perto da mansão, pelo que eu tô vendo. Vai ter que subir. Na ocasião, eu acabo sendo mais confiável do que a... Não tem que, né, entende? Não entendi, como assim? Tipo assim, com questão... De conhecer, sabe? Você me conhece pouco tempo, mas assim, o Carlos, a Larissa, ele tem mais confiança de, sabe, fazer os negócios junto comigo, sabe? Sim. A Guiné, ela fica um pouco afastada porque ela que não, era nova lá no antigo trabalho. Então ela fica um pouco de fora, sabe? Entendo. Caramba, mano, tá muito estranho isso aqui. Olha onde que tá dando. Poxa, em cima do morro. É aqui subindo. Mentira. Eita. É aqui? Opa, Cisne. Barone, tudo bom? Opa, tudo bom, Cisne? Tudo, opa, tudo ótimo. Tudo bom, é esse? Opa, esse tudo bom? É o meu amigo, o Vitor. Prazer, é esse, o Vitor. Barone. Prazer, mano. Vitor Barone, ele é o imobiliário aqui da cidade. Ah, eles me deram. Eu não tô entendendo, Barone. Cadê a casa? É essa casa aqui? É essa aqui, cara. Aberto? E você lembra que eu te falei que ele não ligava e deixava a casa aberta? Tá aberto? Olha pra gente aqui. Entrar? Meu Deus do céu. Olha aqui, a gente tem uma areazinha de... Pra você dar uma relaxada. Não sei se eu fumo, mas se fumar um cigarro. Uhum. Caramba, mas só tem mansão aqui do lado, né? Não, essa aqui é uma zona realmente muito nobre aqui da cidade. É perto da placa? É, mais ou menos. A placa tá mais ou menos pra lá, sim. Se quer dar uma olhada lá... Quer ficar só pela parte de fora e deixar por dentro pelo final? O que é que você quer fazer? Tem como entrar? Tem, claro. Vamos, então. Então vem cá, então. Vamos entrar de uma vez. Caramba, velho. Isso aqui é a casa do Franklin, mano. No GTA. Sejam bem-vindos aí ao humilde lá do seu Jordan. Meu Deus do céu. Esse Jordan aí, ô Vitão, ele é um cara super, super rico aqui na cidade, que ele praticamente é tão podre de rico que, pra você ver, ele deixou a casa aberta. Meu, você é corajoso, hein? É. Então aqui tem a sala de estar dele, onde é que ele recebe os hóspedes. Uhum. Aqui ele faz suas reuniões, sabe? Caramba, isso aqui é a lareira dele? Exatamente. Esse negócio aqui? Isso, isso. É porque já pega com exaustor e sai fora da casa, né? Pra não ficar só enchendo de fumaça. Entendi. E não precisa ser elétrica.
Aí vamos lá pro, pra parte dos quartos, então. Estamos falando de um alto patamar aqui nessa cidade, né? É. Tô achando estranho hoje você não tá com o terno, Barone. Rapaz, é porque eu tô de folga, sabe que eu... Eita, passei rapaz. Por uns procedimentos aqui. Olha aqui, ó. Aí. Ué? É. Tive que, rapaz. Tive que coloquei uma placa de titânio aqui na cabeça. Vixe, Maria. Mas tá sofri tudo bem? Sofri um acidente de carro. Tá, tá, só. Agora eu tô magnético. Né? Tô igual Magneto. Ah, entendi. É, mas aí vamos lá. Voltando aqui, aqui começam os quartos dele. Como você pode ver aí. Pra lá. Ah, entendi. Aqui tem o quarto master, vamos dizer assim. Jesus amado. E tem saída aqui pra piscina também. Tem vista pra piscina, perdão. Caramba. O closet dele. Um bom quarto, você pega nada, não. Pô. Tá maluco. Aqui vamos aos outros quartos aqui. Quer banheiro? Não. Peraí, tem mais de um quarto? Isso que eu tenho que checar, não é. Pelo visto, as outras portas estão trancadas. É, ah, então entendi. Se tá trancada, coisa deve ter, né? Ah, mas certeza, não tenha dúvida. É, o cofre dele aí deve ficar pra lá, viu? Deve ficar ali trancado, né? Provavelmente. Bom, se ele trancou... Porque a casa toda aberta... É... Se ele trancou é porque tem coisa tá recheado. Deve ter uns milhão ali dele, certeza. Rapaz. Yes. Caramba, isso aqui é bem bonito mesmo. Ah, ele foi um doutor que viaja muito e viajou muito, né? Aí ele gosta de trazer cada parte que ele vem, ele traz um. Mano, isso aqui é perfeito porque eu não sei se vocês estão vendo. Cada país que ele vem, ele traz uma recordação. Aquilo ali foi da África. Vários países, hein? Caramba, Barone. Eita, rapaz. Aqui é. O quanto... A casa é toda digital. Isso aqui é o controle da temperatura, do som, que você tá ouvindo. Não sei se eu tô ouvindo, mas tá bem alto aí. Aham. Uhum. Aqui é o painel de controle da casa inteira, sabe? É tudo digital. Jesus. Aqui você desce aquelas cortinas ali, tranca essas portas. Que top aqui. É. Esse cooktop aí é bem, bem moderno do caramba. Aí tem mais uma partezinha aqui pra quem gosta de ficar na sombra. Uhum. Ali. Aí vamos a parte da piscina aqui, né? Vamos lá. E aí, Vitão, o que, que você achou? Depois eu vou te passar a minha opinião. Uhum. Mano, é do lado, eu não sei se vocês conseguem ver, mas exatamente aqui é a máfia. E aqui. Eu acho que é muito, muito a vista aqui da. Da cidade, sabe? Uhum. É bem bom, né? É, o local é bom. Mano, é perfeito. Porque qualquer coisa a gente pode pegar e fugir pra cá. Ou então a gente pode fugir pra máfia. Aí, aqui é a área externa aqui. Tem até a casinha do cachorro dele. Ele é era um... É, na verdade é chopp. É que ele gostava muito da bebida, sabe? Ah, entendi. É. Chopp, né? Sabe. Isso, bisteca, chopp. Bistecão do cachorro. E esse bistecão aí, caramba? É. Picanha, isso aí, pra mim era churrasco. Pra ele é comida de cachorro. Tudo bem que tem comida aqui de cachorro, ou seja... O cachorro mesmo não tá aqui. É, ele leva eles na viagem, ele é bem apegado à família, o cachorro é bem próximo deles lá. Né? Tem uma hidromassagem aqui. É, exatamente, uma piscina com borda infinita. Ah, é borda infinita? Aham. Eita, rapaz. Caramba. Doido, massa. Aí tem a área ali da... Da grama, né? A grama aqui, diferente de outras casas aqui, que é totalmente natural, né? Não é grama sintética, nem nada do tipo. Tem que chamar o jardineiro, então. É.
Caramba, aqui mas... vem o piscineiro e o jardineiro de 3 em 3 dias. Ah, tá. Eu tô vendo que tem também ali as cortinas, né? Porque, pô, senão eu vou sair dali do banheiro e o pessoal vai ver os meus negócios balançando não, ali. Não, é realmente. É ali que eu te mostrei lá que você desce todas essas aqui, ó. Aqui tá fechado. Ah, entendi. Esse aqui são os quartos que ele não... tava trancado quando a gente tentou entrar aí, ó. Até a cortina fechada, você já imagina. Saquei. Caramba. Pô, é bem bom. Quanto que ele tá pedindo aqui, o Barone? Então, eu não lembro o que ele conversou com você. Se eu não me engano, foram... Ele tava pedindo 2 milhões mais um carro, era isso? Eu lembro que quando eu falei com ele, eu ia pedir... Ele ia... Além... Quanto que eu dei pra ele exato? Na verdade, eu dei 2 milhões... O Aston Martin, e ele tava pedindo a Divo também pra essa casa aqui. Isso, é, a Divo. Ah, os outros 2 milhões foi na casa passada ali. Então... Caramba, velho. Vizinhança aqui, como é que é? Muita festa? Super tranquila, super tranquila. Aqui é um bairro mais de família, sabe? Aí não tem tanto problema com festa, não. Uhum. O máximo que vai ter é criança chorando de noite, no máximo, assim, mas pessoal super educado. Toda manhã você até vai ver os vizinhos passam caminhando ali na porta. Uhum. A vista aqui de noite é magnífica quando aqueles prédios todos ficam acesos ali. Realmente muito bonito. Caramba. Eu não sei nem o que falar, mano. Pra mim tá a zica. Tá maravilhoso. É, bom... Bom, como é que a gente pode fazer essa troca, então, no caso? Então. Eu passo pra você, você passa pra ele. Eu passo direto pra ele. Eu vou te falar a verdade. Eu não gostaria de não passar pra ele, não. Eu gostaria não, de passar direto pra ele. Realmente. Ainda mais que é um carro. Ainda mais uma Divo, né? É. Se fosse dinheiro, era até mais tranquilo. Mas carro é... Acho mais... Acho pior do que... Do que o dinheiro ter um carro aí. Sim, carro então, é complicado. Então a gente pode fazer o seguinte. Hoje ele não conseguiu comparecer aqui. Eu até te chamei ele. Mas ele tava numa reunião com uns empreendedores japoneses aí. Aham. Uhum. Tava sobre algumas ações lá da colheita que ele tem aqui por perto. Uhum. Aí ele não pôde vir. Ele me falou o seguinte: vai lá, mostra a casa pro Cisne e me fala o que ele disser. E assim, no dia seguinte eu já vou ter retornado da minha viagem e a gente, dependendo da conclusão que ele tomar, a gente já fecha o negócio. Tranquilo então, fechado. É isso que eu vou fazer então. Fechado. Por mim tá fechado já. Eu preciso, na verdade, eu até esqueci de falar pra você, eu e a Helena, a gente meio que já instalou na casa lá de cima, tá ligado? Claro, claro. E eu até esqueci de passar o Aston Martin pra você, então eu pego, passo direto a Divo e o Aston Martin pra ele, assim que ele entrar, a gente concretiza o negócio, mas essa casa aqui já pode colocar que é minha, tá? Não, essa aqui já é sua, já. Eu acho que ele pediu esse tempo aí de um dia por causa das coisas dele que ele nem chegou a tirar, viu? Aham. Uhum. Não, perfeito, então. É isso, então. Mas tem coisa também que ele não vai tirar mesmo, não. Aí vai ter umas coisinhas aí que você pode reutilizar ou então jogar fora. Porque você já viu como é que é, né? Ele vai sair deixando geladeira, tudo pra trás aí. Ah, vi. Não, tranquilo. Não tem problema. Vamos fazer isso, então, o Barone. Amanhã eu pego e passo pra... A gente combina um lugar pra efetuar isso aí. Eu acho que vai no cartório, né? Claro. A gente vai lá no meu escritório, na verdade. Uhum. Nós vamos no mesmo lugar ainda? É, no mesmo lugar, mas eu tô planejando de me mudar, viu? Aham. Tá. E lá é um ambiente muito apertado, sabe? Mas aí... Perfeito. Até amanhã provavelmente não vou ter mudado. Então... Vai ser lá mesmo. No mesmo lugar eu pego os documentos da casa tudo certinho. Você assina e tá pronto. A casa já vai estar no seu nome. Tá bom, fico te esperando então a mensagem e eu já vou pra lá. Valeu, Helena. Tranquilo, fechou? Então. Barone, fechou. Sem comentários de novo, muito obrigado, viu? Eu que agradeço aí, Cisne, ó. Prazer aí também, o seu Vitor. Isso, eu e o Vitor a gente pode ficar olhando aqui e conversando enquanto isso? Já que claro, tá aberto claro, mesmo? Claro, a casa aqui já é sua.
Não, tranquilo. Obrigado então, viu, Barone? Por nada, por nada. Então, boa tarde a vocês aí. Passa bom proveito da casa aí, viu, Cisne? Opa, obrigado. Até mais. Ó, as luzes aqui. Aí fica bonita quando escurece também, ó. As luzes aqui já fica. Sim, top. É bem bonita a casa. Vitão, vou até cochichar pra ficar aqui mais no seu. Do lado do seu ouvido. Essa casa é perfeita. Então, Dom, ela é muito próxima da outra, não é? Ela é muito próxima. Se der algum BO, a gente consegue transferir tudo pra outra casa. Sim, bem rápido. A gente sai pelos fundos, tanto nessa aqui quanto a outra. Então, Dom, pelo seus fatos ocorridos que acontece com a gente, tem sempre o pessoal que passa naquela rua ali atrás, tá vendo? Uhum. O pessoal dando, sabe, dando fuga, fazendo merda por ali. Peraí, sabe? Aqui nessa rua? É, nessa rua de baixo aí. Sei. Aí, tipo assim, a gente tem que começar a olhar o que o pessoal tá fazendo só pra gente ter mais cuidado, né? Sim. Tá, mas. Bom, de qualquer jeito, aqui vai ter que ser o baú da mansão, mano. Sim, mas de coração mesmo, a casa tá magnífica. Super apoio essa questão de essa casa aqui ficar como baú. Eu acho mais seguro. E é perfeito porque a pessoa, na verdade, que também vai colocar as armas do baú, como é tão próximo, não vai ter aquele trabalho pra levar uma leva gigante, sabe? Cara, é perfeito isso aqui. É perfeito. Vamos fazer o seguinte. Eu vou reunir junto com o pessoal. E a gente vai discutir sobre isso. E você vai pegar e dar tua opinião também. Que, mano, eu achei do caramba isso aqui. Eu acho que essa casa tá perfeita pra gente fazer a prospecção lá da nossa organização. Como foi? Quer falar com eles agora? Não, agora não, porque agora eu acho que eles. Não, acho que eles não devem estar aqui na cidade. É, acho que amanhã. Acho que depois eles estão por aí, né, amanhã. Esse quarto aqui é gigante, hein? Ah, você sabe que eu nem vou usar isso aqui, né? A casa mesmo vai ficar de enfeite mesmo. Ou só se vocês quiserem vir aqui nela, mas. Pra mim é indiferente. A única coisa que a gente vai ter que botar é um cachorro ali pra cuidar dessa casa. Sim, sim. Porque senão vai vir algum animal aí e vai ficar entrando aqui na casa. Mas eu achei magnífico. Porque olha isso. Olha pra gente chegar na mansão. E tipo, o bom da pessoa que ela, como ela é uma mansão bem, muito bem feita, a pessoa não vai pensar que ela acaba sendo da mata, né? Não, não tem nem como. É, passa muito do lado. Olha isso, que perfeito, velho. E a rota de fuga, tanto pra uma quanto pra outra, é perfeita, porque aqui na mansão a gente pode pegar e dar a rota de fuga ali por baixo, tá vendo? Sim, sim. E já cai direto no lago, e no lago a gente já vai pra outra casa. Como também ali, na outra casa, querendo ou não, é barranco, a gente desce tudo. Ali nesse parque, nesse lago privatizado aí, tem acesso à mansão de lá ou não? Pera aí que eu vou dar uma olhada. Acho que não tem, mas eu acho que a gente consegue pegar e correr pra lá. Sim, eu acho que dá pra correr também. Ó, qualquer coisa a gente desce aqui. Já desce e vai pro outro lado. Cara, é perfeito. A rota de fuga é perfeita. Tanto de uma casa pra outra. Sim. Nessa casa aqui, nessa mansão, a gente pode ir pra outra casa e ficar reunido lá. É uma das rotas de fuga. Agora a outra, a gente desce e pega um carro e vaza. Pra centro da cidade ou então, sei lá. É, todos têm. Quando não tem carros bem rápidos, né? É, todo já mundo. Ajuda na contribuição pra qualquer coisa, dá todo mundo se espalha e pronto.
A questão é, tem como fugir, tem como fugir. Sim, tem. A gente já tá olhando isso pra caso não dê nenhum problema. E, cara, sinceramente adorei o que vi, pelo menos. Vitão do céu. Essa casa é bem bonita mesmo. Tá, eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou pegar, fazer uma reunião depois com geral. E a gente vai fazer esse esquema. Fechou? Certo. Obrigado aí pela companhia, Vitão. Que é isso. Qualquer coisa que quiser, só chama. Você também. É nóis.